Dá dinheiro. Não, não. Porra, pô, pra caralho, né, cara? Não é 1.200 conto? Oi? 1.200 conto? Tá no punho já, tá no punheteiro. Primeira vez que foi dar um pulo lá na praia lá. Tinha aquela X10. Cabelo agarrado ali. Treina? Tinha um viado, né? Ele falou que ia trazer pra cá pra... Ele falou que ia trazer. Vai com Deus.